Opa, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no meu canal. E no vídeo de hoje, gente, vamos conhecer Ervalha, Minas Gerais, tá? Estamos aqui chegando na cidade. Aí eu vi essa placa aqui, né? Pensei assim, gente, nós temos que começar a gravar o vídeo por essa placa, né? Esse apoio ao turista aqui na cidade, né? Também conhecido como Garota da Serra. Hoje iremos conhecer Ervalha, gente. Estamos aqui bem na entradinha da cidade, tá? E agora iremos adentrar a cidade adentro, tá? Então, bora para mais um vídeo. Chegamos aqui então na Praça de Ervalha, tá? Aqui tem a matriz da cidade. Bonito, né, gente? Tem uma vibe parecida do norte, que tem uma cruz na frente. Tem um chafariz ali, tem umas mulheres tirando foto. Eu vou esperar elas acabarem, depois a gente vai lá. Vamos lá na igreja primeiro, porque nós é assim, né? Causadeiro mesmo, gosto de mostrar as igrejas. Tem até uns obeliscos aqui, gente, com uns anjos em cima, tá vendo? Chique, né? Padre aqui, vamos ver o nome. E é isso, gente, vamos seguindo aqui. Tem que ter cuidado porque é rodovia, né? Então qualquer coisa a gente morre. Mas é, essa igreja é bem bonita, né? Tô achando ela bem bonita, gente. Hoje é domingo, bem de manhãzinha. Então é... tá acontecendo missas, né? Então respeito a todos os fiéis pra não se repetir a história de Aparecida do Norte. Olha só, bem bonita a igreja aqui, tá, gente? Olha. Tá vendo? Aqui tem uma capela, né? Pro fiel rezar. Uma capelinha, né? Pro fiel rezar. Olha só. E é isso, vamos dar uma ida lá no altar pra gente ver de pertinho, né? Bem bonita a igreja, né, gente? Vocês vai escutando o som de Ave Maria aí no canal, né? É isso, vamos lá na frente ver. Olha só, tem Nossa Senhora aqui, tá vendo? E lá na frente também. Bem bonito, né, gente? Bem bonito. E aqui também Nossa Senhora, ó. Chique. E essa visão da igreja é bonita, né, gente? Olha só. E aí, só tem uns vitrais ali. E essa é a igreja, essa aqui, gente, é a matriz de São Sebastião. Ela ficou localizada bem aqui no centro da cidade, né, sabe? Na praça, essa aqui é a principal igreja aqui da cidade. Bem bonita, né, gente? Eu gostei. O melhor ainda foi que não barraram a gente, né? Histórico de barramentos e igrejas aí que eu tô tendo. E eu acho que a thumb do vídeo vai ser bem aqui, tá? Vai ser na frente da igreja. Mas é isso, né? Vamos conhecendo, gente. Vamos andando pra cá e vamos conhecendo a cidade. É... nossa, acho essa praça muito bonita. E sorte que o chafariz tá ligado por enquanto, né? Por enquanto, né? Não sei é quanto tempo vai ficar ligado. Mas é isso, gente. Vamos seguir no reto aqui que a gente vai varar em outra igreja. Uma igreja muito bonita, que tem uma escadaria na frente dela. Vamos mostrar pra gente conhecer. Mas é essa outra, eu acho que ela vai estar fechada. Não sei se ela vai estar aberta. Mas é isso, né? Vamos seguindo. Nossa, gente, olha essa casa que chique. A escada dela ficou tudo doida, né? A rampa. Ficou tudo doida a rampa dela. Olha só. Ficou meio torta, né? É o design, né, gente? Design chique, né? Nós não estamos acostumados com um negócio chique desse. Mas agora, ó, eu vou falar um pouquinho aqui da cidade pra vocês. Ó, estamos passando aqui em frente à Polícia Militar. E é isso, ó. Eu vou falar um pouquinho pra vocês, tá? É, vale, gente. Originalmente, quando aqui foi formado, né? Quando foi iniciado aqui...
Ela se chamava Capela Nova. Notícia, quando aqui se formou, foi uma fofoca, né? Pra tu quanto é lado, porque aqui era rica em metais preciosos, sabe? Aí trouxe a cidade diversos colonizadores pra... em busca, né, desses metais preciosos, né? Em busca de ouro, né? Que é o que os outros amavam sair correndo atrás. E Ervalha, gente, está localizada, né, aos pés da Serra do Brigadeiro. Aqui tem vários pontos atrativos, né, turísticos naturais. Ah, olha aqui, gente, Nossa Senhora Aparecida. Aqui é uma bica, que é isso? É uma bica, ó, tem água natural aqui, ó. Que legal. Essa é a Nossa Senhora Aparecida mesmo. Chique, né? Olha lá ela. Nossa, que legal. Os outros jogam dinheiro aqui pra ela, né? Chique. Riquíssima ela tá. Olha só. E aqui tem uma mina, tá vendo? A bica, biquinho. Ah, bem, quiseram pra ver. Então, versa aí. Quem quiser ler, né? Só parar aí e ler. Que legal, gente. A bica fica aqui mesmo, ó. Legal, né? Gostei, gente. Achei bem chique, inovador. Eles fizeram todo um caos aqui na bica, né? Olha só. Colocaram grade e tudo mais, cerâmicas. Ficou bem legal, né? Mas aí, gente, continuando a história aqui então, né? Um pouco da falação. Olha só essas casas antigas. Para no assunto mais uma vez. E aqui é cheio de casarão também, gente. Olha só. Bonito, né? Uma mansão dessa. Mas então, gente, surgiu-se a notícia de que aqui era rico, né? De metais preciosos. Aí os colonizadores, né? Como não são bobo nem nada, veio aqui e formou, né? A primeira casinha. E foi que foi. Formando outras até que surgiu a cidade aqui. Olha só, tem várias casinhas aqui, antiguíssimas, né? Históricas. Olha só que bonito. Chique, né, gente? Eu acho chique. E aí foi crescendo aqui, né? Aqui, gente, tem vários pontos turísticos, como o Morro do Cruzeiro, que é o morro que eu vou mostrar pra vocês depois, que é indo embora pra casa. E também tem outro lugar muito bonito também, que é famoso na região. Com certeza, se você é aqui da região, aqui da, tipo, perto, você já ouviu falar que é a Cachoeira da Usina daqui de Ervalha. Cachoeira de Ervalha, né, que eles falam. E eu vou mostrar também, vou tentar mostrar, né, porque não sei se lá vai estar aberto, mas se tiver, eu mostro pra vocês. A gente vai passar lá. E é isso, gente, vamos seguindo aqui, tá? Ervalha não tem um nome assim, uma explicação do nome Ervalha não, tá? Não achei uma explicação. Mas é isso, né? Vamos seguir. Olha só, gente, agora estamos chegando próximo à Igreja do Rosário. Tem uma pracinha na frente dela ali, olha. Porque ela fica numa escada aqui pra cima. Aí eu vou lá na pracinha pra gente ter uma visão completa. Ó, tem até um chafariz ali também, gente. Eu tô me surpreendendo. Olha, tá ligado? Sério, eu tô me surpreendendo com essa cidade, tá? Porque, nossa, ela é muito bonita. Muito mesmo. Estamos chegando aqui, vamos esperar o trânsito, porque o trânsito aqui tá fervendo, né? Pra gente atravessar. Olha só, estamos chegando agora na pracinha aqui do Rosário, né? Porque a Igreja do Rosário é aquela lá. Olha que igreja bonita, gente. Diferente, né? Diferentíssima, olha lá. Muito diferente. Tudo de quadrado, né? Sei lá. Mas ela é muito bonita. Olha só esse chafariz, que engraçado. Bonito, né? Ah, eu achei bem bonito, gente. Olha só a visão dele com a igreja. Chique, né? Bem chique mesmo, tá? Deixa o like. Deixa o like por essa paisagem. Nossa, muito bonito. E eu vou subir esse escadaréu, né? Pra gente ir lá ver a igreja mais de pertinho. Mas eu tô gostando, hein, gente? Tá bonito, hein? Você tá gostando do vídeo? Se tiver, já deixa o like e se inscreve no canal. Pra não perder nenhum vídeo, tá? E comenta aqui embaixo também alguma cidade que você quer que eu visite pra gente conhecer juntitos. Então, vamos lá. Ó, eu vou falar um pouquinho da igreja aqui pra vocês, que eu vi aqui no site. Site do turismo Minas Gerais, tá, gente?
Chama Turismo Minas Gerais. Eu acho que é um site do governo, esse site. Ó, essa capela, Nossa Senhora do Rosário, ela foi construída em meados do século XIX. E ela se localizava no eixo da rua Barão do Rio Branco, tá? Gente, no final do século, a capela estava abandonada, tá? E o que levou a ideia era a construção de um novo templo, né? Então essa igreja Nossa Senhora do Rosário foi a primeira, né, a ser construída aqui na cidade. Assim, mais ou menos em 1894, o influenciador, né? influenciado, né? Por Monsenhor Rodolfo, construiu-se uma nova capela no local, que no caso é essa capela aqui, né? Vamos subir. Gente, olha que escadaria que eu vou subir. Misericórdia, tá? Eu vou subir, quero mandar um abraço pra minha mãe nesse momento, porque foi ela que mandou subir esse escadaréu, que eu vou mostrar direitinho, tá? Ó, e após o meio século, né, essa edificação já exigia reparos constantes, né, estando já deteriorizada pela ação do tempo, né, porque o tempo, né, gente, é um caos, se não cuidar direito, o trem fica feio mesmo. Segundo, né, gente, consta aí a história, essa capela aqui, ela foi construída, né, com a ajuda do povo, do pessoal da cidade, né, uma mobilização da comunidade, com ofertas e tudo mais, né, aí pegou e construíram essa capela aqui. Eu achei ela muito bonita. Ai, ai, agora não vou descer isso aqui depois, me deu medo de altura, gente, descer aqui, misericórdia, subir no caso, né. Essa muito, ela é bem bonita, né. Nossa, achei essa capela muito bonita, gente. Então essa aqui é uma nova capela que representa a antiga, no caso, então, né? A outra, a primeira, que foi construída. Vamos ver aqui pra trás, mas acho que não vai ter. Tá aberta. Dá pra gente ver por dentro, que bom, né? Vamos ver, né, gente? A filmadinha por dentro, pra gente ver ela por dentro. Nossa, que bonita, olha. Bem bonita, né? Bem bonita. Olha o altar. E é isso, né, gente? Vamos seguindo. Pro lugar de orar. Ai, Jesus, abençoa-me, Senhor. Abençoa todos que estão vendo esse vídeo também. Em nome de Jesus. Em nome do Senhor mesmo, no caso. E é isso, gente, ó. Chique, né? Bonito. Vamos continuar a nossa vida, então. Nossa, bem bonita essa igreja, né, gente? Gostei dela, tá? Mas aí, né, quem não quiser subir aquele escadaréu, tem como chegar aqui de carro também, ó. Eu só não sei como é que faz, né, mas tem como chegar de carro também. Olha só. E aqui a gente tem uma vista parcial da cidade, né, que no caso é pra cá, ó. Nossa, gente, eu saí lá de casa, o tempo tava praticamente chovendo, tá? Então esse sol aqui a gente deu muita sorte de tá saindo aí, né, pra gente ver a cidade com sol. Bem bonita, né? Bem legal. Nossa, gente, tô muito feliz mesmo de ter conseguido vir aqui pra gente ver, né, a cidade. E essa é a igreja Nossa Senhora do Rosário. Bem bonita e diferente, né, gente? Eu achei ela bem diferente mesmo, esse tipo uns tijolos, né, construído. Bem bonita. Linda demais. Vamos descer esse escadaréu, então. E aqui, ó, vou falar um negócio pra vocês, tá? A noiva que quiser casar nessa igreja tem que subir esse escadaréu, tá? Não vai chegar aqui de carro por aqui, não. Se quiser casar aqui, eu tenho que começar pagando as penitências. Subindo esse escadaréu aqui, tá? Misericórdia. Mas é isso, vamos descendo, né, gente? Essa escada, ela é bem alta, né? Meu Deus. Mas é isso, agora eu vou passar ali no chafariz de novo, que eu quero tirar uma foto, né? Chafariz. E é isso, gente, ó. Igreja
Nossa Senhora do Rosário, bem bonita, né? Nossa, achei ela muito linda. Muito linda, diferente. Ela tem uma vibe assim, gótica, preta, né? Sei lá, cinzona. Sei lá. Olha só que bonita a visão dela daqui. Mas é isso, né? Vamos pro nosso próximo ponto turístico. Vamos passar lá na praça também pra gente ver ela direito, né? Se as mulheres tiverem saído de lá, né? Porque se não tiver também, né, gente? Não podemos fazer nada. Aqui, gente, tem muito cachorro na cidade, tá? Tô achando que tem muito cachorro, porque todo lugar tem cachorro, tá? Acompanhando os outros, eu tô contando. Eles me causando os cachorros já. Chique, gente. Gostei, tá? Vou mandar colocar um desse no terreiro de casa. Gostei, tá? Olha só. Uma vibe assim, bem praça, né? E fica muito bonita a visão aqui do Chapariz pegando a igreja, tá? Bem bonito mesmo. Chique, o caminhão já vai abençoado junto com a Nossa Senhora e Jesus, né? Chiquíssimo. Mas é isso, gente. Vamos deixando então para trás a pracinha do Rosário com Chapariz e também a igreja Nossa Senhora do Rosário. E agora vamos para voltar para a praça para nós ver aquela praça direito, né? Filmar o Chapariz também, tudo bom. E é isso, gente. Agora vou voltar com vocês quando estiver lá na praça, tá? Porque aqui tá longe ainda. Passa por lá de lá. Vai ser melhor, né? É isso, quando estiver lá na praça, então eu volto com vocês. Pessoal, gente, aquela biquinha que eu falei que eu passei, né, na hora que eu tava indo, é esse lugar aqui, tá vendo? Aí ali no site tava falando que aqui no tempo de seca, né, essa biquinha aqui não seca. Aí as pessoas ficam tudo vindo aqui, né, pra pegar água, né, porque não acaba as águas. Tempo de seca, né, gente, quando costuma faltar nas casas. Aí diz que dá fila de gente ali pra pegar água. Volta aqui na praça, ó. Essa estátua aqui que a gente viu aquela hora, ó, é daquele Monsenhor Joaquim Silva Guimarães. Aí ele é conhecido como patrono do café ervalense, porque aqui na região de Ervalho, como é que pode dizer, a principal fonte assim de renda, sabe, da região mesmo, é o café. Ou seja, aqui é bem conhecido pelo café mesmo, gente. Aqui tem muitas lavouras de café, até vindo pra cá, né, a gente vê bastante mesmo. Olha só, gente, aqui tem tipo um chafariz. É aqui que eu falei com vocês, sabe, o chafariz. Olha, bem bonito mesmo, né? Mas só tudo sujo, com latinha e tudo mais. E aqui também, olha, meu Deus, tá precisando de cuidados, né? Muitos cuidados. Misericórdia. Mas é esse chafariz, gente, bem bonito, tá? Bem bonito mesmo, olha só. Aí aqui a gente consegue ver o chafariz com a igreja no fundo. Legal, né? Olha só. E é isso, gente. Agora vamos seguir o nosso rolê, né? Nossa viagem. E é isso, né? Sorria. Você está sendo filmado. E tá mesmo, porque eu estou filmando. Melhor do mundo. Mas é isso, gente. Olha só. Tem umas casas antigas aqui, né? E tudo pão. Vamos seguir nossa viagem que vai ser sentido pra... E vamos indo, gente, conhecendo mais de Ervalho MG, tá? Ervalho, Minas Gerais, é tudo fechado aqui hoje, né? Eu também quero tomar café, sorvete, 8 horas da manhã, né? Eu tomaria, gente, porque eu tô bem, com calor já de andar, tá? Bem com calor mesmo, ó. Mas é isso, né? Olha só, já temos senhores e senhoras indo pra missa, né? Um clássico, né, gente? Ó, esse daqui não vai, não. Que é isso? Mas é isso, vamos seguindo então. Ó, engraçado, gente, até aqui em Ervalho tem farmácia indiana, né? Tem farmácia indiana pra todo lado, então, né? E coitado dos funcionários que trabalham nessa farmácia, tá? Não tem sossego de nada, gente. Que abre todo dia. É só Deus ter misericórdia, meu Deus. Mas é isso, né? Vamos seguindo aqui que a gente já está próximo do nosso próximo ponto turístico. Já é aqui pra frente. Esse é bem bonito, tá? Igual todos os outros que a gente viu, né? Tô gostando muito dessa cidade, gente. Toda cidade que eu vou, eu falo que eu gosto muito, né? Olha, tem Sicoob aqui. A gente já passou pelo Sicred. Tem bastante bancos aqui, né? Olha lá, banco do Brasil ali também. Dá pra ver? Olha lá. Bastante banco. Olha só, se eu não me engano, aqui vai ter uma pracinha. E
tem, né? Uma mini praça, né, gente? Olha só, bem bonito aqui também, né? A prefeitura fica por aqui, ó. O fórum fica ali na frente. Será que o fórum é o mesmo lugar da prefeitura? Aí eu não sei, né? Vamos vir aqui pra gente ver. Olha só, gente, aqui é o fórum, né, no caso. E a prefeitura é esse prédio aqui, ó. Prefeitura, prédio simples, né? Simplesíssimo. Simplesérrimo, né, na verdade. Vamos atravessar aqui. Olha só, aqui o fórum da cidade. Engraçado numa cidade pequena assim ter fórum, né, gente? Sei lá, nunca vi, não, hein? E ali, ó, é a prefeitura. Engraçado, eu achei o prédio da prefeitura bem simples, tá? Não vou mentir, não. Bem simples mesmo. Porque os já metem na lenha, né? Cidade. E aqui tem um clube casarão, gente. Faço nem ideia do que é isso. É só algum clube aí da cidade, né? Mas é isso. Vamos seguindo, então. Que agora a gente vai lá pro lugar que eu, no caso, tava querendo. Esse lugar aqui foi ó, descoberto. Um imprevisto, né? Que a gente descobriu aqui. Mas é isso, né? Vamos, então, seguindo nossa andação. O nosso rolê por Ervalha, Minas Gerais. Vamos lá. E aqui, gente, tipo assim, uma cidade que não é tão pequena e não é tão grande, tá? Por exemplo, aqui é... Aqui não é grande igual a Muriaé, mas também não é pequeno igual São Sebastião da Vargem Alegre. É, tá no meio dos dois. É, eu tô gostando daqui, tá um clima bem agradável assim. Pessoa... Ó, tem... Ah, na primeira caixa, tô até sonhando. Mas será que aqui tem caixa? Eu acho que não tem. Não tem, gente. Mas é, só parar lá, ó. Vai pra praça, ó, da onde que a gente veio. E aqui tá uma ponte que nos leva ao nosso próximo destino. Ó. Tem o Rio Ervalha, né? Aqui não sei o nome, não, gente. Na minha cabeça é Rio Ervalha. Tá mais pra um corvo, né? Porque tem poucas coisas. Vou passar por lá de lá, porque tem cachorro, né? É que se eu for pra lá ou pra cá, gente, o cachorro vai morder de qualquer jeito, né? Porque se ele quiser, ó, só ele atravessar ali e dar uma mordida, né? Pelo visto ele não quer, tá nem aí pra mim. Aí aqui, ó, chegamos numa encruzilhada que eu não sei pra que lado que eu vou. Vou ter que me localizar no mapa, né? Pera aí, gente. Uma hora a gente chega lá, hein? Só sei que eu tenho que chegar no posto de gasolina. Na hora que eu chegar no posto de gasolina, é porque eu cheguei no lugar. Eu acho que é aqui pra cima já. Aqui pra cima, gente. Vixe, Mari. Bom, eu acho que é. Mas não tem um posto de gasolina. Ah, tá o posto. Parece que é ali, ó. Na esquina aí. Olha, dá uma fumaça aqui agora de poluição de carro. Misericórdia. Tá entalando a gente, velho. Mas é isso. Vamos seguindo. Ah, tá, gente. O posto é aqui, ó. O lugar onde que nós vamos. É a torre lá em cima, lá, tá vendo? Lá que a gente vai. Engraçado, né, gente? Como em todo lugar eu falo preço do gasolina, aqui tá 6,34 gasolina. Na hora que eu estiver voltando, vou passar por aquela calçada ali, daí a gente vai conseguir ver melhor. É ali, ó, naquele, ali que chama o Santo Cristo, gente. O Santo Cristo. Vamos lá ver como é que é esse negócio, hein? E parece que tá aberto, graças a Deus. Esse lugar aqui, gente, fica bem aqui no centro, sabe? Aí tem várias casinhas aqui, mais de época mesmo, tá vendo? E é... Mas só que agora já sofreu reforma e tudo mais. Então, ficou tudo doido. Mas aqui, ó, é tipo uma pracinha também, né? Mas vamos lá pra gente ver. Se tá aberto, então pode entrar, né? Tipo uma praça mesmo. Mas vamos lá. É... Aqui é um conjunto... paisagístico. Espero que eu vou ler aqui pra vocês também, né? Aqui essa cidade, gente, tô achando uma vibe de Aparecida do Norte, tá? Porque tem muita coisa aqui é, relacionada à igreja. Olha só. Tem uma planta em formato de cruz. Chique, né? Eu achei bem chique. Diz que tá tendo uma vibe de cemitério. De cemitério, não tá? Biputis Quad Animan Tuan Libertis Kia em dono. Recises pro cutix populis. Gente, não faço nem ideia do que significa isso. Ah, mas é pra estar aberto, né? Pode ficar chateado de estar fechado. Tá fechadíssimo.
Aí não, né, gente? Acabou a graça do rolê tudo aí. Olha só. Deixa eu ver pra cá. O que tem aqui pra trás? Eu acho um cachorrão bravo que eu vou morder, né? Eu vou falar porque no vídeo da praia foi só acabar de terminar de falar a palavra pro cachorro. O cachorro apareceu, né? Mas tá fechado mesmo. Ah, tá fechado. Que peninha, né? Ah, sacanagem, gente. Tem nem como a gente ver aqui por dentro, tem. Pera aí, vou ligar a antena pra gente ver. Ah, deu pra ver. Tá vendo? Tem um altar, tipo uma igrejinha lá também, né? Olha como é que é. E é isso, né, gente? Não deixei de mostrar pra vocês, né? Não deixei. Vou pesquisar aqui pra falar um pouquinho sobre aqui pra vocês. Pera aí. Pô, gente, não tem muita informação aqui sobre esse local, sabe? Só tem falando que foi aquele mesmo homem, né? Um monsenhor lá que construiu, né? E que aqui é lugar de corações, já recebeu peregrinos, né? E também é... Aqui tipo, o pessoal fazia piquenique e tudo mais, não sei se faz até hoje. Mas engraçado, gente, tô vendo os negócios aqui que tá me deixando meio curioso, tá? Vou vir mais pra cima aqui. Porque olha só, aqui sobe aqui pra cima, né? E tem tipo uma cruz aqui em cima, tá vendo? Olha, umas cruzes aqui. Será que aqui é cemitério, gente? Misericórdia. Olha só, tá vendo? Umas cruzes ali do nada. Engraçado, eu tô vendo um monumento lá em cima, olha, tá vendo? Isso aqui? Eu vou ter que subir lá em cima, né, gente? Porque eu sou curioso até falar que chega, né? Então vamos subir lá em cima. Mas essas cruzes aí, gente, que é isso? Ah, não, isso aqui não é cemitério, não, né? É impossível que é, eu acho que não é, não. Tô ficando é doido demais, né? Mas vamos, se a gente já tá aqui, né, gente? Vamos subir lá em cima pra gente conhecer completo, né? Já deixa o like e se inscreve aí. Porque eu tava pesquisando um vídeo de Ervalha pra me vir cá e nenhum mostra a cidade assim completinha, não, tá? Então você já senta o dedo no like aí pra ajudar o canal. E comenta alguma coisa. Ô, gente, eu acho que isso aqui é tipo... Acho que faz parte daquele negócio ali, né? Essa área aqui. Acho que faz parte do conjunto, né? Paisagístico. Olha, minha misericórdia. Cansa o negócio, viu? Olha só. Porque o morro vai fazendo curva. Ai, eu não vou fazer o caminho da penitência, não. Vou cortar caminho no trio aqui. Melhor do mundo, ó. Porque não deu dar a voltona lá, né? Misericórdia, né, gente? Morreu também de cansaço. Será que aqui em cima é o quê? Tipo uma... Acho que é nada, eu acho que é só um negócio mesmo. Estranho aqui, tá vendo? Ô, gente, não tem, não tem nada aqui mesmo, não, tá? Pelo menos, ó... Dá pra gente ter uma visão da cidade, tá vendo, ó? Pra lá e também pra cá. Eu não tô cansado, viu? Meu Deus. Misericórdia. Olha só. Eita, cansei mesmo, hein? Engraçado, né? Perdi o rumo da... Ah, tá, pra ser ali, ó. Onde que nós estávamos, tá vendo? Na igreja. Legal, né? Olha lá. Eita, gente, cansei, tá? Vamos subir ali. Que eu já tô aqui mesmo, né? Então, então vamos lá. Pra gente conhecer melhor esse lugar aqui, tá? Mas misericórdia, gente. Misericórdia, tá? Cada um que eu me meto aqui. Só Jesus pra ter misericórdia. Mas o caminho da penitência, né? Já vão logo rezando aqui também. Pra Jesus nos abençoar com suas mãos poderosas de sangue e poder. E é isso, gente. Estamos chegando aqui, ó. Ai, Jesus, misericórdia. Meu Deus, misericórdia, gente. Parece que o povo vem aqui pro bebê, tá? Nem pra rezar, não. Olha só. Tá vendo? E é isso. É tipo um obelisco, né? Tem uma imagem de santo lá em cima. Jesus com a cruz na mão. Olha lá. Tá vendo? Não sei se é Jesus não, gente. Me dá um santo aí.
São Sebastião, até São Sebastião. Olha só, tem uma cruz caída aqui, ó. O que que tá escrito nela? Nada, né? Mas é porque pegou fogo, tá vendo, gente, ó. Esse povo aqui sempre faz um caos, né? Taca fogo em tudo. Aí a cruz caiu. Mas essa aqui, ó, ficou de pé, tá vendo, ó. Ó, e esse lugar aqui tá precisando de cuidado, tá? Achei. Lá embaixo tá até bonitinho, mas aqui pra cima tá precisando de cuidado. Está prefeito de Ervalho. É, achei uma coisa muito bonita, gente. Aqui no vídeo de Grissema, eu peguei, fiz um vídeo pro Grissema e mostrei o Cristo, né? O Cristo de lá tá meio abandonado, igual vocês viram no vídeo. O prefeito começou a reformar ele, quer dizer, com coisa que é por causa do meu vídeo. Mas esse é o vídeo de Grissema também. É isso, gente, ó. Vamos descendo, então. Ai, porque ainda temos um ponto para conhecer. E é isso, né? Vamos descendo aqui, então. Já, né, gente, que aqui, infelizmente, pegou fogo. Nos resta ver, né, as poucas paisagens que sobraram. Igual aqui, ó, tem várias palmeiras bonitas, Paraná, tá vendo? Isso que deve que tudo verdinho assim, ó, arrumadinho, deve que fica a coisa mais bonita, né? Eles podiam calçar aqui, né, bater um concreto, que ia ficar bem bom também. E eu imagino que aqui, gente, à noite, deve ser um lugar perigoso aqui de Ervalho, né? Porque não tem iluminação nenhuma, tá vendo? Não tem iluminação. Só ali embaixo que tem, mas aqui pra cima não. Então o povo deve ter medo, né, de passar aqui à noite. Não sei, uma suposição, né? Porque hoje em dia todo lugar que é escuro é perigoso, né? Não sei também. Mas é isso, né, gente? Bora arrumar isso aqui, hein, prefeito? Em nome de Jesus. Prefeitura. E é isso, né? Que pena, gente, que isso aqui tá fechado, tá? Vocês viram aí, mas eu queria entrar lá dentro, porque eu sou desses. Que gosto de fazer uma visita completa, né, no local. Mas é isso, né? Vou tirar uma foto aqui, pegando assim, porque fica bonito, né, gente? Quero tirar fotos pra postar. Olha só que bonito. Nada bonito. Olha só, a escada é feita de pedras, hein, gente? Chique, hein? Mas é isso. Tchau, lugar do Santo Cristo. É tu invoca domínio em ti, lo querer, regi pro nobis, et liberar nós de morte. Amém. Deve ser alguma coisa em latim. É em latim, gente, com certeza, tá? Sou super entendedor aqui de latim. É isso mesmo, é latim. Mas olha que bonito esse muro, gente. Tem até, tipo, duas torres, tá vendo? Ó, no ponto de, né? Nas pontas dele, né? Olha só. Lá, também cá. Vamos vir aqui pra nós ver de perto. Eu sou desse, né? Vou ver de perto mesmo. Ah, já que a gente não entrou lá dentro, né? Vamos ver essa aqui então, né, gente? Ó. Essa capelinha aqui, né? Tem um gancho ali, não sei pra quê. Mas é isso, né? Tinha senhoras antigamente, deve ficar aqui fofocando, né? Pra ver o movimento da rua. Mas é, gente, vamos seguindo então. Tem só uma coisa ali na frente que eu quero ver. E já vou finalizar o vídeo com vocês. Bem legal, gostei, gente. Mas só podia estar aberto, né? Tô precisando de um cuidadozinho também, porque tá faltando um pouco de cuidado, porque tá meio esquisito, né? Mas nós estamos chegando aqui. Acho que aqui é saída de Ervalho pra algum lugar. Não sei pra onde, não. Mas é uma saída. E tem um letreiro ali que simboliza, né, uma coisa que todos nós queremos ter e necessitamos, né, para ter uma vida feliz e saudável. Estamos chegando, assim que eu chegar eu volto com vocês. Que é o que, gente? Paz, né? Que é a paz, né, gente? Olha só, todos necessitamos de paz na vida. Eu achei bem legal esse letreiro aqui. E é isso, né, gente? Que agora é só isso aqui mesmo. Até lá na frente, já acabou. Então, eu já vou me despedindo de vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado aí de conhecer Ervalho comigo. Peraí. Em homenagem aos crentes, né? Que falam que eu nunca mostro igreja evangélica, tá aí, né? A gente, uma Assembleia de Deus. Porque a maioria das igrejas que eu mostro aqui é a igreja católica, né? Aí os crentes com ciúme. Olha só, isso aqui é a revitalização do canteiro central da rua São José. Ministério do Turismo e Prefeitura Municipal de Ervalho. 2008. Já atualizar, né, gente? Porque tá bem
desatualizado esse negócio aí. Quis meter na arena no lugar. Falou que queria paz e já tá metendo arena no lugar, né? Misericórdia. Olha só, uma última visão, né, aqui do Centro Paisagístico Santo Cristo, né? É bem bonito, né, gente? Vendo assim. A única coisa que faltou é tá aberto aquele lugar lá, né? Mas é isso então, gente, ó. Espero que vocês tenham gostado de conhecer a Ervalha aí, né? Foi um passeio bem completo, que eu nunca vi um vídeo assim no YouTube, tá? E então o vídeo foi esse. Comenta aqui embaixo outras cidades que vocês querem ver aqui no canal. E o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado, tá? Deixa um like, se inscreva no canal e ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. E se perdeu, faça a maratona, porque temos vídeos todas as quartas aqui no canal, tá bom? Comenta aqui embaixo outra cidade. O vídeo foi esse. Um beijo. A gente se vê por todos os casos. Tchau! Prometido, tá aí o preço da gasolina, tá, ó. R$6,34. E é isso, os preços. Aqueles. Olha só, gente. Pouco tempo depois aqui, né, que a gente saiu da cidade de Ervalha, estamos aqui na Cachoeira de Ervalha, ó. Essa aqui que é a Cachoeira da Usina, que eles tanto falam, né. Olha só, bem bonita, né. Olha só, que espetáculo. Aí tem a cachoeira lá, né? E aqui tem umas piscinas. É o acesso à cachoeira gratuito, né? Mas se quiser entrar na piscina, eu acho que eu pago uns 5 ou 10 reais. O negócio assim. Top, né? Aí olha só, gente. Lá tem a cachoeira, né? E tem a piscina aqui embaixo. E aqui, ó, tá vendo? Tem outro lugar, uma churrasqueira pra pessoa fazer churrasco se querer. Se quiser, né? Bem legal, né, gente? Eu achei bem lugar legal pra fazer um churrasco, né? Final de semana em família. Se vocês quiserem, comentem aí embaixo. Que eu vou chamar minha turma, né? Minha cunhada, meu irmão. Epa, o pai e a mãe também. E vamos vir aqui fazer um vídeo aqui, tá? Na Cachoeira de Ervalha. Fazer um churrasco aqui no final de semana. Chique. Até aí, né? O convite pro meu irmão e pra minha cunhada. Vamos vir aqui, gente, ó. Chique, hein? Aqui é chique mesmo. Eles já vieram, gente. Eu nunca vim, não. Primeira vez. Eu tô até vendo a cachoeira, mas eles já vieram. Ele, minha irmã também. Bem legal, né, gente? Olha só, gente, o acesso à cachoeira, como que é. Ah, gente, aproveitar, vou mostrar uma coisa aqui. Tá acontecendo uma obra aqui de construção da ponte, porque essa área aqui de Ervalha é aquela área que sempre, quando dá enchente, não tem como passar, né? Agora parece que eles estão construindo um viaduto aqui, aí vai ficar bom, né? Olha só o maquinário. Chique. Olha. Nossa, vai ficar muito bom mesmo. Olha só, tem um homem trabalhando até o dia de hoje, né? E é isso, gente. Olha só, aqui é a antiga ponte, né? Aí que enche de água. Olha, aqui agora vai ser a nova, né? E vai ficar bom demais, gente, com certeza. E é isso, ó. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul.
could have moved away, but now I seek what you teach. I do.